Olá, muito obrigado por estar assistindo esse vídeo aqui, tá? Esse é o nosso novo lançamento aqui, de uma base aqui para montar sua própria antena rádio base, tá bom? Ó, que seria nosso kit aqui, ó? É um kit completo aqui para você montar sua rádio base. Ó, vai uma base de alumínio de alta qualidade, né? Duas abraçadeiras aqui, ó, de aço zincado para ficar no tempo mesmo, tá? Ela é feita para abraçar aqui um mastro de 3 quartos, tá? É aquele mesmo mastro de TV. Bom, ó. Aí vem aqui um conector, ó, UHF de um lado e um UHF do outro. Qual que é a sacada aqui? Você rosqueia sua antena móvel aqui de um lado e seu cabo UHF aqui, ó, e conecta no rádio, já tem sua antena fixa aqui, tá bom, ó. Qual que é a outra sacada aqui? Se tiver olhar por cima, que você vê que ela tem quatro parafusos de fixação aqui de aço inox também para ficar no tempo e mais quatro furos aqui laterais, ó, aqui distantes, para você montar uma antena plano terra, tá? Com haste de inox que nós fornecemos também. Ou se você fixar uma única haste de inox para baixo, você tem uma antena dipolo. E qual que é a sacada, que é a vantagem aqui? Você pode usar ela aqui como exemplo na sua antena de rádio PX, transformando sua rádio antena PX em fixo, né? Ou se você tiver uma antena que é dual band para uso de dipolo, se converte aqui sua antena móvel, né, para uso fixo. Temos um caso montado aqui já, tá bom, ó. E nós também forneceremos aqui também as hastes aqui no kit, ó, para você montar aqui, ó, ou sua antena plano terra ou sua antena dipolo, tá? Só que tem que ter um alicate bom aqui para fazer esse contorno aqui, tá? O parafuso aqui de 4 milímetros poder abraçar aqui o na base, tá bom, gente? É um produto de alta qualidade feito pela nossa engenharia aqui para durar, tá bom? Já temos uma versão anterior para outros tipos de cabo, né? Mas isso aqui é a nossa solicitação dos nossos amigos radioamadores, tá? Ó, produto de alta qualidade, já feito para durar aqui. E nós temos também aqui, ó, vendemos as varetas aqui, ó, para uso de PX, tá bom? Para uso de rádio aqui, ó, amador, né? PY, né? Dual band, VUHF. Aqui é uma PX também. E temos também aqui a vareta aqui, ó. Essa aqui é maior, é para radiodifusão, ó. Se você tem um transmissor de FM aí de até 300 watts aí, ó, você usa o mesmo processo. Rosqueia aqui a antena aqui, uma haste para baixo, que você tem uma dipolo aqui. Tá bom, gente? É isso aí, tá bom? Espero que tenha gostado do vídeo aí, ó. Muito obrigado por assistir esse vídeo aí, ó. Inscreva-se no nosso canal aqui, deixe seu comentário aqui. Vou deixar o link aqui embaixo de comprar esse produto, tá bom? Muito obrigado aí e agradeço de coração aí. Você perdeu um pouquinho do seu tempo para ver nossos vídeos aí. E até a próxima aí. Sempre produtos de alta qualidade aqui, tá bom? Valeu aí, gente. Um abraço aí. Até a próxima aí. Tchau, tchau.